E aí, mijão? E aí? Tudo bom? Eu também. Então vambora, que agora é a hora. Vamos tocar aqui em Guarapari. E também pra Búzios. Vender nossa arte. Seu cu! Compartilhar lá com a galera. E aí, mano? Nossa, filho da puta, tá mijando aí. Vai mijar, velho. É só jogar lá no cantinho lá. Você diria o que é uns 50, 55? É. Tá sem calço, né? Aqui tá tudo travado, né? Não preciso fazer nada. Thank you.
mais um dia perdido no amor. Agora à procura de um táxi. Já vou terminar o doido. Aqui não, João. Deve ser o 15º logo 7 do Pedrinho.